Comece por deitar 2 colheres de chá de agar-agar numa taça e junte um pouco de água para hidratar. Entretanto, ferva 100 ml de água, junte o agar-agar e deixe borbulhar durante cerca de 5 minutos até dissolver. Aproveite para arranjar 250 gramas de morangos, removendo o pé e cortando-os ao meio. Transfira para um copo e adicione as sementes de meia vagem de baunilha, 200 ml de leite de amêndoa e 4 colheres de sopa de mel, antes de triturar tudo com a varinha mágica. Quando o agar-agar estiver completamente dissolvido, acrescente o preparado de morango e aguarde que toda a mistura ferva. Depois disso, verta-a para uma forma de pudim e leve ao congelador durante cerca de 10 minutos. De seguida, repita o processo para preparar a camada de manga. Junte 2 colheres de chá de flocos de agar-agar hidratados a 100 ml de água fervente e deixe dissolver. Enquanto isso, descasque e corte uma manga em pedaços. Adicione raspas de lima, 200 ml de leite de amêndoa e 2 colheres de sopa de mel e triture tudo com a varinha mágica. Junte depois o preparado de manga ao agar-agar, acrescente 1 colher de sopa de sementes de chia, mexa e deixe ferver. Quando isso acontecer, retire a forma de pudim do congelador e junte tudo. Por fim, leve ao frigorífico entre 1 hora e meia a 2 horas, antes de desenformar, decorar com morangos e de desfrutar.